hope your affairs are in order. Round one. Fight. Round one. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Kyōfu o oshiete sashiagemasu. Round one. Fight. Fight.
Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. I hope you're ready. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. Perfect. Round two. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Come on. This might be amusing. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Great. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7.